Tudo corre na busca dos milhão. E agora o resumo da banca é Four Guys. E hoje a favela venceu. Um pedaço do menor nessa história. Aqueles que riram e... É. Acabou a bala dele quando ele te matou com os últimos. Nossa! Ele, por isso que ele deu essa miradinha pra tirar, velho. Ai, esse sim que ele tava aí, mano. Se eu tivesse material, velho, um pouquinho. Mas o cara nossa. Abriu, ele tomou uma bala que ele não entendeu nada. Verdade. Qual foi, Biel? Rasgado, hein? Nossa, Sete, filha da mãe! Porra, deixei o Biel com um de vida, literalmente, Sete! Ai, filha da mãe, Sete! Nossa, Sete! Olha aí! Olha, mano, que jogo lascado, mano! Ah, para, desgraçado! Que é isso, Flash? É isso, matei um, Ah, o maluco aqui tá na vida, tio. Ah, para, mano. Eu perdi dois malucos, tio. Eita, frio. Faz o que ele fala. O primeiro que sair já fica lá, o segundo já vira dupla do que sair. É, isso, vai. Não, mas eu não ouvi o que é, o que você faz aqui no ouvido. É Mestre Mandu. Aí vai saindo. Demorou? Ó, vocês fazem o que eu falar, não fica, tipo, não fica aglomerado, fica um do lado do outro, assim, pra ele ver melhor. É louco, caralho. Vivo. Show? Pode ser isso aqui, ó. Vai começar agora, começou. Ah, era teste, era teste. Ah, vai, teste. Vai. Vamos, tio. É o Brenão, fogo de pele. Morto. Vai. Nossa, frequência se fudeu. Morto. Ó, mas pera aí, os caras já estão pulando ali que nem retardado. Eita porra, entrou uns caras nada ruim. Vai. Tem que coisar, a ilha. Morto. E ó, o Suzaco aqui, ó. Esse aqui. Suvacão. Vai lá. Vai lá. Vocês são onde? Esses dois aí, peraí. Esses dois aí são dupla já, separa. Esses dois já são dupla. Separa aqui. Duas duplas aí, vai. Fica aí do ladinho. Que dupla, tio, que porra de dupla. Opa, morto. Vivo. Ih, esse aqui. Esse aqui, ó. O Breno. O Breno e o Jackie atrás aqui, ó. O Breno e o Gustavo, acho que. É, teu cu. Não, eu vim, Breno, falei. Aí, rapaziada, só pra saber o que vocês estão fazendo. A gente tá terminando as duplas. Vocês são uma dupla. Morto, rapaziada. Já saiu isso aqui já. É o Gustavo, o Didi. Morto. Passei, cara. Vivo. Entra aqui, ó. Eu morri, tenho 30 de vida, viado.